Bem-vindo ao jogo do Mega Man, de Luzique. And now that I got that shit, let's do this. No, not you, right, Jenkins. I just suicide myself. Suicide myself? What? Let's split up. I go first, then you can sleep in while I keep the men in defenses busy. K0. Turtles! Die, turtles! Ah, fuck you, turtles! Ah, fuck you too, turtles! Ah, die, please! Oh, Schnazba! God damn it! Ali não tem nem como escapar direito. Não, não, not this time! Opa! Easy, easy, cuidado. Se não me engano, tem como escalar essa porcaria de parede. Acho que um primo meu já conseguiu fazer isso daí. Oh shit! Tem que tomar cuidado com essa bodega. Ah, não! Eu não dei o dash. Que merda! Just charging my laser! Fuck. Ah, shit. Odeio esses bichos que só estão aqui para atrapalhar essa porcaria. Ah. Não! Fucking dash jump! Genius. Eu tô errando dash jump. Eu errei de novo! Como assim? Ainda bem que eu subi. Como é? What the fuck? Por que não tá indo? É, todas as vezes no jogo, exceto nos chefes, a porcaria do dash foi na hora dos pulos. Mas a fuck! Agora não vai, né? Just great. Just too great. Ai. Esses bichos eu posso passar por baixo, mas dane-se. I'm just gonna kill everyone. Tá, vamos subindo aqui. Cadê? Vile and Zero. Stay back, X. I take him. Nope. They're just gonna die. No. Me go! Unseen awesome. Awesomeness. O título é Unseen Awesomeness. Damn you, Damboro! Oh. She's what history! Don't this is gonna go ahead and buy us in. Rain on zero, can't defeat me. My armor carries more than a match for his ancient weapons. Die already! Ah, whatever. I'm just gonna kill myself. Just kill me. Okay? God damn it! Kill me! Kill me! Ah! Acabei de lembrar uma coisa. Esqueci de pegar o coração da fase do pinguim. Ah! Dumbass! Vou pegar ele e deixar ele na casa do caralho. E Zero vai se libertar da prisão e me destruir. Maybe, but I'm not proof yet. I'm gonna charge my self-destruction. Yo, fuck. Tá bom. And now I fight Vile. What a worthless gentry. I can be defeated so easily. So exist me and you now. Fuck you, Vile! What the fuck? It doesn't matter how much energy drops over there, because it's too far to wait. Prepare to be terminated! Whatever. Fuck you. Ah, mano, cadê os seus tirinhos? Cadê? Você não tinha uns tirinhos que soltava quando pulava?
Tá, deu. Aí, esses tirinhos que eu tava dizendo. Vamos lá. Essa porra causa muito mais dano. Totalmente carregado, causa muito mais dano mesmo. Tipo, não é. É óbvio que causa mais dano, mas diga, é muito mais. Oh, mas o outro causa muito mais ainda. Eu digo, vale mais a pena carregar. Eu destruí. Easy. Ok, zero. I'm alright. Just half that. It takes major damage. All prepared systems can handle this. My power is fading fast. Oh shit. Far greater than a part. If you could destroy it, Sigma. And now I die here. Oh. And disappears in pixels. Fuck. Tá, vamos avançando. Vamos avançar. And shit. Not like that. Fuck lasers. Fuck you. Just die. Agora que vai ser foda. Essa parte é muito. É muito complicado passar dessa porcaria sem o uso da arma do Steam Chameleon carregada, que me deixa invulnerável. Mas tanto faz, eu estou jogando aqui sem armas, então dane-se. Toma aí, morre aí, mané. Bom, eu ainda estou usando a porcaria das armas, das armaduras, né? Então, tipo, é uma dificuldade. Fuck! What? The fuck? Just die already. Tá, esse tiro rosa vale muito, mas vale bem, vale muito a pena. Oh, first boss, Bomek Kowagan, Kowagan Bomek. I don't give a shit. I just kill everything. Yay, away. Ah, stop. Teleporting and shit. Fuck you. Fuck you again. Fail. Ha! Dead. Ok. Agora que eu sei como é que é cada boss, fica mais fácil derrotá-los. Só espero poder dizer a mesma coisa dos chefes desse mapa. Just die! Ah! Metangs! Fuck you! And you too! Just die! Shit! Shit, the fucking happened here? Fuck. Como é que eu tomei aquele dano? Tá, beleza. Primeiro chefe do estágio. Vamos lá. Carregando. Amarelo. E joga. O chato desse chefe é que às vezes, no final, ele se move tão rápido que eu. Na verdade, ele se move na direção onde eu tô. Eu esqueci dessas. Fuck. Ah, deixa eu ver. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Vai demorar um pouquinho. Vai demorar um pouquinho. Ah! Só um! Só um traço? E aí? Ha! Causa mais dano. É porque. Ah, já entendi por que causa mais dano. Que é o tiro maior. Que é o tiro rosa. Ele. São vários tiros pequenos, fracos e fortes. Fortes não. São vários tiros fracos. Até por isso que esse tiro azul causa mais dano. Ó, carregando certinho. Pra cá. E vai preferir que vai ficando fácil, mas não.
Oh, whoa, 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 whoa. You're just so fast! Fuck you! Ah, did it hard. Stop. Just die already. Oh. Fuck! Ah, ah, ufa. Ainda bem que ele não pegou o desvio. Ok. Ah, último tiro. Yes! Ah, oh, god damn it! Spider. Pensei que ia demorar mais do que isso. Ah, god damn it. Mas eu levei muito dano, velho. Vai se fuder. On the next episode, I just beat the shit out of him.